Fala galera, aqui é o Fabinho Alencar, tô aqui hoje com uma visita muito mais que especial, minha amiga Elane Braga, ela que veio lá de longe, gente, lá do norte de Minas, lá perto da Bahia. Bahia, né? Longe pra caramba, Taiobeiras aí, um beijo pra galera de Taiobeiras. Tudo 6x8, tá indo longe, hein? Tá indo, hein? Tá famosa, hein? Ó, e ela é famosa, gente, já foi no Geraldo Luiz, já foi num monte de programa de televisão, mas ela fez uma matéria muito legal com a mãe dela, como que chama mesmo, Elane? A matéria, música Simplesmente Mãe fez a matéria no Geraldo Luiz. É isso aí, depois vocês entram lá no Facebook dela, que tem lá a matéria. No YouTube também, né? Eu tava vendo, muito legal, emocionou praticamente o Brasil inteiro. E o que, que nós vamos fazer hoje? Como é que tá os trabalhos? Então, os trabalhos tá lançamento mês que vem, se Deus quiser, projeto novo. Estamos aí na estrada. Tamo aí trabalhando pra ver o que que vira, né? Bom, e aqui, toda vez que vem um artista aqui no 6x8, eu ponho pra cantar. O que que nós vai cantar hoje? Hoje nós vamos cantar a música de Marília Mendonça, De Quem É a Culpa. Oh, essa é bonita, hein? Exagerado, sim, sou mais você que eu. Sobrevivo os olhares e alguns abraços que me deu. Vai ser de mim meu assunto que não muda. Minha cabeça não ajuda. Loucura, tortura. E que se dane a minha postura. Se eu mudei, você não viu. Eu só queria ter você por perto, mas você sumiu. É tipo um vício que não tem mais cura. E agora de quem é a culpa? A culpa é minha por ter esse sorriso. Oh, a culpa é minha por me apaixonar por ele. Só isso. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parada no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Ninguém entende o que eu tô passando. E é você que eu não conheço mais. Me apaixonei pelo que eu inventei de você. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Me apaixonei pelo que eu inventei de você. Aô, galera, você viu aí? E agora eu vou revelar uma coisa, que na verdade eu tirei a música agora. Por isso que eu não tô aqui olhando pro chão, entendeu? Pra quem não sabe, eu não conhecia essa música da Marília Mendonça. E é uma música muito bonita. Ela chegou aqui falando, eu quero cantar a música da Marília Mendonça. Tem que ser essa. Falei, gente, mas não conheço. Ela falou que dá seus pulos. Você não é arranjador, né? Se eu quer, escreve e toca aí, ó. Tá aqui, ó, gente, a colinha. Falou. Colando aqui. Valeu, gente. Valeu, se inscreve, galera. No canal aí. Até.